galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aí pro canal Nana Souza e seus afazeres. E os meus afazeres de hoje, galerinha, mostrando os pintinhos que nasceram ali, galerinha. Vou estar mostrando vocês os pintinhos, algumas flores de algumas plantinhas, certo? O meu dia de sexta-feira aqui na chácara, tá bom? Lembrando vocês que posto vistas a segunda, quarta e sexta na parte da noite. Sem mais delonga, bora pro vídeo? Vamos ver como vai ser essa sexta-feira da Nana Souza? Então vem comigo. Galerinha, vou estar mostrando também os patinhos que eu ganhei, né? O casalzinho de patinhos que eu ganhei. E vamos ver os novos visitantes aqui da chácara. Vamos lá ver. Os patinhos estão ali, vou virar a câmera. Olha aí, meus amores, o presentinho que eu ganhei, ó. Olha que fofinho, ó. Ah, que coisa linda, meus patinhos. Essa é a fêmea. Ai, que lindo, olha. Vem cá, menininha. Olha o milho, olha o outro ali, gente. É, bem. Ai, que gracinha, gente. Ei, meninos, vem cá, vem. Foge não. Aí, ó. Olha, galerinha, que gracinha, olha. Agora eu vou fazer meu marido vai fazer um laguinho aqui pra eles. Vou fazer um laguinho bem bonitinho pra eles. Eu não sei se eu faço o laguinho aqui, ó. Ou se eu faço aqui, ó. Ou se eu faço ali, ó. Olha que bonitinho, olha. Ah, é bonitinho demais, né, Wellington? Que gracinha. É macho, ó. É, né? A fêmea é menor. Ali, gente, é o macho e a fêmea, ó. Olha que coisa mais fofa. Ai, que gracinha. Eu tava doida com os patinhos. É muito bonitinho, né? Olha lá, meu marido lá com eles. É isso aí, gente. Queria mostrar a vocês o casalzinho de pato que eu ganhei. Agora eu vou pegar no pé do meu maridão para fazer um laguinho para eles. Ei, meninos, vocês são lindos. Vamos escolher o nominho para vocês, né? Depois eu vou escolher o nome e vou falar para vocês, galerinha, o nome deles que eu vou colocar. Tá bom? Que fofo. Ali, galerinha, pode ir. Olha eles ali, galerinha. Meus patinhos. Vou vir pra cá pra poder ver, fazer um vídeo mais perto. Deixa eu ir lá. Ó. Aí eles aqui, ó. Olha os novos moradores aqui, ó. Que gracinha, tá vendo? Eles ficam aqui nessa pocinha de água. Nós vamos fazer um laguinho pra eles. Né? Eles vão ter o lago deles, mas não é agora não. Mais pra frente nós estamos fazendo um laguinho aí. Agora a gente vai buscar a galinha aqui. Tirou mais pintinho. Só esse mês já foi 3 galinhas que tiraram pintinhos. Ó. Cadê eles, né? Ah, ela ali, que bonitinha, gente. Olha. Olha que gracinha. Deixa eu lá perto mostrar pra vocês. Esse cachorro tá que late. Ó. Aqui é uma matinha que a gente tem, né? Ó. Olha lá, gente, que bonitinho. Vou ficar na sombra, que aí vocês veem melhor. Hã? Tirou, bem? Tirou quantos? Só 3, tá ali, ó. Ali, galerinha, que coisinha fofa. Já comeu o resto. Você acha que o bicho pegou, bem? Vou olhar quantos dados tem lá. Olha lá, ela tirou 3, galerinha, só que ela tá indo pra lá. Olha lá. Que bonitinho, gente. É muito lindo, né? Meu esposo tá ali pegando, ó. Dá ela, bem, segura ela. Vou segurar a galinha pra ele que vai pegar os pintinhos. Vou segurar ela. Vamos lá atrás deles. Ó. Ai, eles dão trabalho pra pegar.
Olha lá, pegou um. A outra, que aonde que foi? Olha. Teve um que escondeu aqui bem, debaixo dessas madeiras. Até perigoso. Aqui, ele já pegou. Olha. Pera aí, bem. Olha lá eles lá, galerinha. Que bonitinho. Vou deixar com a outra galinha. É, põe com a outra galinha. Aqui, gente, aqui é uma matinha aqui embaixo, que é uma delícia, bem fresquinha, ó. Olha pra vocês verem, coisa boa, né? Esse terreno aqui de árvore é bem grande que a gente tem. Ele tá aqui, bem, ó. Ele ali no buraquinho. Ih, bem, vai ser difícil pegar ele. Olha ele lá, tá, lá em cima. Olha lá perto da galinha lá. Tá lá perto da outra. Enquanto ele pega a galinha, galerinha, eu vou estar mostrando vocês. Pegou. Olha, já caiu dentro do balde. É só três mesmo? Você vai lá olhar? Deixa eu ver bem. Deixa eu ver que vai ficar sem vida. Aí, galerinha, três pintinhos, ó. Se os ovos não tiver guardado. É. Você sabe aonde? Pegou. Onde é que é? Se os ovos não tiver guardado, bicho pegou. É, que dó, né? Nós vamos lá estar olhando. Posso soltar a mãe deles? Pode olhar ali primeiro? É. Vou dar pausa aqui, daqui a pouco eu volto, galerinha. Então, galerinha, eu vou estar fazendo aqui nesse local. Aqui é a parte onde fica as galinhas, né? Vocês estão vendo a cerca ali, ó. Né? Ali é a cerca, ó. Já fiz um vídeo aí mostrando, até na gangorra ali, ó. Aí, galerinha, eu penso fazer o laguinho aqui, ó. Ó. Né? Fazer um círculo aqui. E fazer o laguinho dos patos aqui, ó. Certo? Né? Fica bonitinho, fica? Ali tá a Sky. A Sky é uma benção, né? Eles bebem água aqui, ó. E naquele local lá que eu quero fazer o círculo. Que é o laguinho deles. Se Deus quiser, eu vou fazer. Né? Aqui tá um balancinho, ó. O balancinho tá aqui. Aí, ó. Bom demais, né, gente? Viver na natureza é outra coisa. Olha a vista aqui, galerinha, ó. Ó. Meu esposo tá lá colocando os pintinhos. Vou lá mostrar vocês. Aonde fica os outros pintinhos. Ele, três galinhas chocaram, ele tá pondo tudo na galinha só. Vou mostrar vocês. Galerinha, quero mostrar pra vocês o meu pezinho de amora. Olha aqui que bonitinho, ó. Tão pequenininho, já dando amora. Deixa eu mostrar vocês aqui. Ó. Ali a amora. Vocês estão vendo aqui, ó. Ó. Amora. Ó. Amora. Tá vendo que bonitinho? Olha pra cá. Que tanto aqui, ó. Olha, meus amores. Olha que gracinha. O tamanhozinho do pezinho dando amora. Olha aqui, ó. Tá vendo? Do lado de cá também tem amora. Aqui, ó. Aqui o tamanhozinho, ó. Deixa eu afastar o vídeo. Olha lá. Amorinha também. Lá embaixo, ó. Aqui, deixa eu dar sombra aqui. Aqui, ó. Amora aqui. Amora ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Vocês estão vendo, galerinha? Aí, ó. Pera aí. Aqui, ó. Aí, galerinha. Olha o tamanhozinho do pé. Deixa eu afastar aqui que vocês veem melhor. Pera aí. Aí, ó. Olha lá o tamanhozinho do pé já dando amora. Tô muito feliz. Agora eu vou mostrar os pintinhos pra vocês. Aqui está os pintinhos. Olha, meus amores. Que coisa mais bonita, gente. É bonitinho demais. É muito filhotinho. Só para uma galinha. Aqui, gente. Aqui atrás vocês veem melhor. Olha, gente. Que gracinha. Bonitinho demais, né? Ó, olha lá. Aqui na sombra vocês veem melhor. Ela tá chamando para tratar deles, ó. Bonitinho, né, gente?
Ei, meus amores. É lindo, né, galerinha? Olha que bonitinho. Acho fofo demais. Pera aí, galerinha. Aí eles bebendo água, gente. Olha que coisa linda. Eles estavam bebendo água aqui agora. Olha que coisa linda. Olha. Uns piando e chamando. Aqui são três ninhadas, gente. São três pintinhos de três mães diferentes. E essa aqui que tá criando. Ela é uma mãezona. Né? Olha ela aí, ó. Ela é a mãezona. Né, filha? Você tá criando todos os filhos que nasceu, né? Aliás, uns aí é, outros não. Não sei se tá dando pra vocês verem direito, mas acho que tá. Né? Aí, ó. Bebendo aguinha, gente. Olha que coisa mais fofa. Olha, gente. Coisa mais fofa. Aproveitando que a gente já tá aqui, vamos chupar umas pitanguinhas. Gente, eu adoro essa fruta pitanga. Vocês gostam? Olha os pés de flores, gente. Olha aqui, ó. Olha que coisa mais linda que está. Ô, Ben, o pé tá todo florido, Ben. É. Olha, gente, que coisa mais linda. Oh, meu Deus. Deus é tão lindo, né? Aqui em cima da minha cabeça, ó. Olha que coisa maravilhosa, gente. Vamos vir pra cá pra vocês verem. Aqui, ó, mais flores. Ó. Todo florido. Aqui, galerinha. Olha que coisa. Tem até pitanga no chão, ó. Ó. Pitanga caindo no chão. Cadê ela? Aqui, ó. Aqui na frente tem pitanga. Aqui, ó, tudo flor. Muito lindo, né, gente? Agora vamos comer umas pitanguinhas, né, gente? Eu vou colher aqui e vou sentar ali conversando com vocês, comendo pitanga, ó. Aqui, ó. Mais pitanguinha. Olha aqui, gente. E elas são graúdas, ó. São grandes. Aqui, mais pitanga no chão, ó. Deixa eu ver se ela tá boa. Não, tá podre. Aqui mais uma, ó. Mais uma pitanga. Eu vou pegar essas duas ali, ó. Vou dar pausa no celular e pegar aquelas duas ali, ó. Pé de pitanga tá a coisa mais linda, né, galerinha? Quem gosta de pitanga aí, deixa nos comentários. Aqui mais, ó, ó, ó. Mais uma pitanguinha pra me colher, ó, ó. Aí, ó. Outra pitanguinha. Aqui, ó. Ó. Aí, ó. Tem mais ali. Ali, mais uma ali, ó. Ali, galerinha. Ó. Aí, ó. Outra aqui. Ai, essa aqui caiu. Opa, pegar ela. Essa aqui caiu. Vou pegar. Ai, toda hora tá caindo. Tô com a mão podre. Ai, galerinha, vou pôr no banco ali e já volto. Vou pegar as outras. Aí, galerinha, já peguei as pitanguinhas. Agora é só degustar. Galerinha, docinha igual mel. Aí eu faço assim, ó. Nascei ali, eu pego o pezinho e planto no outro lugar. Ó. Frutinha boa, né? Eu prefiro mais pitanga que acerola. Mas adoro as duas, ó. Grandinha, né? Aí, ó. Muito bom, né, galerinha? E vai dar muito. Porque o pé é grande. Eu acho que agora eu tô com três pés de acerola. Eu tenho esse aqui que eu sempre pego. Olha o tamanho dele, ó. Olha ele, ó. Ó. Esse aqui é todo aqui é pitanga. E olha que eu puder a metade dele.
Galerinha. Quer não, bem? Não. Olha lá, ele tá limpando o canil, ó. Olha lá, meu marido, ó. Ó. E o vídeo, galerinha, é esse. Mostrando a galinha tirando os pintinhos. Depois mostrei eles lá, né? Os meus patinhos. E comendo pitanga e conversando com vocês. Tem mais vermelha lá em cima, no alto. Mas eu não alcanço, é muito alto. Olha pra você ver, já tem pitanga madura pra gente comer, ainda tá lotado de flor, gente. E o vídeo hoje é esse, galerinha. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Né? Já são 1h10 da tarde. Daqui a pouco eu tô subindo pra esquentar nosso almoço, que tá prontinho. Né? E no mais, beijinho pra todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Finaliza aí mostrando a paisagem da nossa chácara, galerinha. Isso aqui era pra chamar Chácara Paraíso. Ou então, meu cantinho do céu, né? Porque aqui pra mim é um paraíso, gente. Aqui é igual um céu. Isso aqui é presente de Deus pra nós, né? Primeiro foi Deus, segundo meu esposo, né? Eu amo isso aqui. E esse ano já mudo pra cá, se Deus quiser. Então, no mais, ó. Fui. Vê aí a paisagem mostrando a pedacinho aí que não conhece. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Lavando o chiqueiro. Olha os porquinhos como já estão grandes. Olha. Tá vendo? Ó. Ficou um chiqueirão, né, bem? Aí, galerinha. Chiqueirinho aí lavando aí, ó. Aí, ó. Sky, vem pra cá, nega. Aqui está o meu pezinho de pitaia. Olha, gente, ele brotou, ó. Olha meu pezinho de pitaia, ó. Aqui já brotou, não tinha isso aqui não. Esse brotou. Esse pequenininho aqui brotou, olha lá. Que gracinha. Vou ganhar mais mudas de pitaia. Meu pezinho de Arapronobe. Tá bem grande. O chuchuzinho tá aí, ó. Ó. Chuchu não acaba não, ó. Aí, ó. Olha lá, mais chuchu lá, ó. Tá vendo? É muito chuchu. Olha o céu aí, galerinha. Que coisa maravilhosa. Ai, já não vejo a hora dessa piscina chegar, viu? Curtir uma piscininha com esse tempo maravilhoso, né? Olha aí, ó. Lá está a nossa casa. E aqui está a Sky. Ei, Sky. A Sky e a Coraline, né, Coraline? Meus amores, né, meus amores? A Coraline, gente, a Sky amarelinha, é neta da pretinha. E a avó dela já tá bem velhinha. Ali tá meu esposo. Aí foi lá pro chiqueiro. Então é isso aí, meus amores. Esse aqui é meu paraíso. Amo esse lugar. Tem uma mata enorme ali nos fundos, ó. Né? É muito verde, muitas árvores. Então fica com Deus. E até o próximo vídeo. Fui! To the other side, and do you